Ora bom, salve rapaziada Olá boa tarde, aquele abraço está tudo bem com todos vocês ora aqui estamos nós estou mais uma vez com o conjuntozinho opa está a aí sem bloquear aqui o teclado porque assim estou com os óculos os DJI Gouglas Racing Edition por aqui estou com o Mavic 2 Pro. Levantar aqui o chinho, exatamente fazer aqui o foco. Pronto, agora baixar aqui os óculos. Meu, estão um pouco escurecidos, mano. Pois é, rapaziada. Vamos lá. Vou fazer aqui mais um bolzinho, mais um não, mais três. E aqui vamos nós, meus caros amigos. Aí um salve e um grande abraço para todos vocês. Espero que vocês estejam aí todos de ótima saúde. Espero que vocês estejam aí todos bem. Não é mesmo? E aqui estamos nós estou no mesmo sítio pronto, só na barraquinha né? e agora vamos dar uma voltinha por aqui aqui com o Mavic 2 Pro óculos da os DJI e os Goggles Racing Edition e estou com o Smart Control da DJI Tá bom? E agora aqui vamos nós. Vamos vir por aqui. É, meus amigos. Nossa Senhora, meu. Que, que experiência, que experiência voar com isto aqui em rapaziada. Mas que é experiência, meus caros amigos. Como é que está a bateria do de drone? deixei melhor lá bem para o cantinho. É que aqui uma pessoa tem um ecrã grande, tá bom? Ok, a gente aqui tem um ecrãzão aqui, parece de cinema aqui à frente dos olhos. Tenho... Está a 88%. Tenho que, des... Tenho que deslocar os meus olhos bem lá para arriba. Passar por cá, cuidado aí, xinglingue. Porque não quero ir buscar -me o meu drone lá, sei lá amanhã Vou fazer aqui um bom baixinho. Já é um pouquinho uh, tarde. Tenho três baterias comigo. Hoje estou de folguinha e entretanto vou-me divertir aqui. É? e ao divertir-me aqui vou compartilhar com vocês tá bom quantos GPS tenho 10 GPS meu isto aqui vou vos contar o drone está lá a um quilómetro de distância ó só que é que tenho que subir um pouco por causa do sinal né subir aqui um pouco porque entrei por baixo e fiquei totalmente fechado. né Bom, agora, agora vamos passar por cá. Nossa Senhora, meu pai, o que é que é isto, rapaziada? Isto tem uma visão... É assim, estes óculos da DJI, os Google Racing Edition, têm um problemazinho. Nas laterais, uh, como é que vos vou explicar? Entra só um pouquinho de claridade, tá bom? Mas também pouco afeta pouca feita porque eu consigo ver tudo consigo ver tudo na perfeição meu pai vamos vir por aqui e nem preciso mexer no gimbal se vocês, se vocês já repararam mal mal eu nem preciso mexer no gimbal Vou tentar entrar por aqui agora está vir por aqui aí ó Pinheirinho, ó, a gente meu com com este materialzinho assim, a gente vê tudo, rapaziada. A gente inspeciona tudo, brother, todos meus grandes amigos. Um smart control da DJI, uns óculos uns óculos destes e e, e um Mavic 2 Pro, meus amigos vocês inspecionam tudo meu, a bateria está 73%, a gente inspeciona, tu deixa meus amigos, vamos lá subir, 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 nossa senhora, isto é tão imenso que o drone parece que nunca mais chega lá em cima, Para quem gosta de neve, 400 tal metros alto, vou ter que me pôr aqui esperto porque ele está quase a chegar aos 500 metros. Nossa senhora, meu, meu Jesus. Será que a gente chega bem lá em cima? Não. Meu, e ele está lá... Olha, 499, 500 metros. Olhem essa paisagem, hein? Fazer o foco. Nossa Senhora, hein, rapaziada? Vou passar por aqui. Meu pai do céu, gente. lá começar a descer. Assim, eu, eu, eu não mexo muito no gimbal por causa da imersão. Tá bom? Nossa Senhora, meu pai, o que é isto? Mas que visão é esta, rapaziada? Que visão é esta? Nossa, parece que estou a cair, mano. Vamos tentar ir ali? Vamos ver. Olha aquelas montanhas assim. Esta da frente parece estar a subir e as outras. Meu, parece um do zoom, ó. Preparem na imagem, parece que está a fazer um Dolby Zoom. Meu Jesus, vamos ver aqui esta bagaça, vamos andar mais baixinhos. Opa, não consigo lá chegar, agora vou ter que subir, opa. Oi, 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 desconectou, Eu agora... Eita, quase que desconectado, hein? 63 bateria, meu pai, aqui está a bagaça, olhem aí Espera aí, deixa-me ver, subir meu, tenho que subir. Ui que buraco é este, meus brothers não consigo lá chegar mano Não estou fechado meu ter que vir por aqui É, estou fechado, vamos subir lá em cima só... Uau, Que sensação mano Olha a lua man Pessoal, opa, subir aqui o gimbal, olhem a lua lá em cima rapaziada. Tem que subir meu, estou lá por trás. Olhem só para isto. Nossa senhora, vamos subir mais. Olhem a lua vem lá em cima. Meu, não falta a gente a esquiar, hein? Não falta a gente a esquiar para isto nossa que imagem hein rapaziada 57 bateria vamos passar aqui por cima aqui da bagaça né e agora vamos tentar opa ele acusou sensores aqui por baixo meu eu vejo as casinhas lá eu vejo as casinhas a quilómetros está ele está com os ascensores porque é da parte de baixo, mano. Se não tem nada da parte de baixo, está com os ascensores. Ó. Ui, ui, então está com os ascensores. O bichinho é eu aqui. Aqui tem indicação de sensores. Tudo nossa senhora, meu. Vamos começar a descer. Vamos vir por aqui embaixo. Oh, eu tenho o ISO num. No... Tinha o ISO no 0, só agora é que reparei. Passei agora para o menos 0,3. Meu, tenho que voltar por aqui à esquerda, porque senão a minha localização é ali, assim, nesta direção. E eu agora estou fechado, bem cá para baixo. Vamos vir por aqui. Assim. Nossa Senhora, hein, rapaziada. É assim, eu, a, mim, a mim não me interessa que seja no mesmo sítio, voar no mesmo sítio. Meu, os voos não são todos iguais. Tá bom? Estou-me a divertir aqui no mesmo sítio, meu. Vou dar uma voltinha por aqui. Como agora. deixem-me só cá pôr o um gimbal assim. Tá bom. Caraca, meu, passou aí um todo atrofiado. Então. Prontinho vamos lá, 49 a bateria vamos já começar a voltar para baixo, estão aí os menos em baixo tal e está um pouco de vento agora tenho que baixar o gimbal um pouco, nossa meu que sensação agora, assim é a e de ser o gimbal. Bom se você não conhece aí o canal do Nuno FPV, está aí o íconezinho neste momento Ok uh dei lá aquela força, deixe lá a sua subscrição. balada e ela dá lá uma subscrição, meu. Um, o canal do Porto Forever. Ora, eu me a impressão que vi ali um pequenino a esquiar. Vamos vir por aqui que a minha localização eu estou fechada, meu. Aqui é muito difícil voar. Nossa Senhora, meu. Eu vou-vos contar uma coisa, meu. Estar aqui ao solinho, sentadinho. Como eu estou uh, com os óculos da DJI, uh, com smart control na mão, com o DJI Mavic 2 Pro, meus brothers, que nunca, que nunca acabe, leva bateria, tio. <laughs> Pessoal, me perguntem, porque é que eu não vou lá em cima, aquele sítio que vocês estão a ver ali em frente, aquela cascata, ó, estão a ver? É uma cascatinha muito linda, não está? Estão a ver lá aí à vossa frente? Aquela cascatinha? Pois é, meus amigos, mas ali mora alguém que não é nada amigável. Vamos desviar aqui para vez, que é para nos chamar a atenção, nem despertar o sono do animal. <laughs> E é isso aí meus caros amigos, aquele beijinho grande à minha princesa linda, o meu pedacinho de coco, aquele beijinho grande à minha fã número 1, uh... bom, o drone já está aqui próximo, está a 100 metros de mim, temos 40% de bateria e ainda vai dar para dar, ainda vai dar para... aqui mais uma voltinha hein? meus amigos a inclinação aí do bichinho dá um gosto voar com este conjunto meus amigos aqui costumo para sinal olhem para isto Oh, já anda e algo ali em cima, vamos rapar fora pessoal, vamos rapar fora, vamos rapar fora. Vamos vir já por aqui, vocês viram? Algo esboçar ali em cima, a minha localização onde é que está? Estou aqui por baixo. Vamos já descer aqui por baixo, ela anda aí. Eu vi ela lá em cima. tá bom, vamos vir por aqui, trazer já o drone para aqui, que é para não sofrermos. É para não sofrermos qualquer tipo de problema como eu sofri uma vez, tá bom? Quem é mais velho aí no canal já sabe meu, o que aconteceu e foi com este drone. Pois é, meus caros amigos, aquele grande abraço. Vou terminar este vídeo. 35 de bateria, deixem-me cá ver. Eu estou assim aqui, exatamente. E vou fazer aí mais dois voos aqui neste mesmo sítio. Ou se não, se entretanto eu não fizer mais dois voos, faço outro voo a seguir e amanhã depois talvez vá a outro sítio e farei aí noutro sítio, tá bom? Ok meus caros amigos, eu estou assim aqui, cuidado aí com esses galhos secos Filipe Assim já está aí a sombra do bichinho Ok e vem aqui o bichinho, ó. estou aqui rapaziada outra vez aqui debaixo da barraquinha, estou aqui com os DJI e Google, Racing Idation, oh, os pretinhos ah, está, está bloqueada, isso vou levantar aqui os óculos, aterrar aqui o chinho, vou já assim mais ou menos de costas e agora vou aterrar aqui o menino, tá bom? Assim, pois é, meus amigos. Agora estou contra o sol. Vou aterrar aqui. O menino, vamos ver se ela ativar os sensores. Eu tenho que meter o modo Spore. Não ativou. Pronto, ok. Vamos vir para trás um pouquinho. Colocá-lo aqui, bem certinho. Aí. Nossa senhora, que precisão, que aterragem, hein? Passar para o modo... Opa, para o modo GPS. Pronto, meus amigos, 27% de bateria. Um, aquele grande abraço. Aquele muito obrigado. Desculpem aí a demora, a demora porque eu tenho demorado aí a, a responder aos comentários. Vou só pegar aqui no dronezinho. Ok. E tinha logo cair aqui uma águazinha aqui no, no bichinho, porque está aqui a. Está aqui a cair aqui uma águazinha, aqui umas pinguinhas. Fiquem com mais um bolzinho espero que vocês tenham gostado. Aquele grande abraço então e até o próximo vídeo. Vemos no próximo voo tá? Pessoal, tchau, tchau. Obrigado a todos e espero que vocês compreendam e não me levem a mal de. de... De entretanto, às vezes eu demorar a responder aos comentários, porque eu sei que já tinha aí comentários por responder há, há uns 4 dias, tá bom? 3, 4 dias, tá? Mas eu respondo sempre, meus amigos. Pode demorar 2, 3 dias que eu respondo, tá? Ok? Pessoal, fiquem bem, aquele abraço e até o próximo. vemo já no próximo voo e eu acho que vai ser só mais uma bateria porque o sol já está mesmo a descer ali a montanha vou fazer outro voo e depois vou embora e amanhã vou com a terceira bateria tá bom ok meus amigos até ao próximo tchau tchau fiquem todos bem fui